Fala galera, mais um vídeo do canal. Hoje eu tô com o ventilador Lorencid. Eu achei um negócio dele, outro novo, que isso aqui já tá quebrado. Ó, tá quebrado. Vou ligar aí pra vocês a ligação dos fios de primeiro tem que descascar o fio. Eita, foi mal. Aí. Aí não precisa. Isso aqui não precisa hoje. Vou cortar aqui só. Isso aqui não precisa, porque já que é um vermelho. Vou pegar alicate. Então, velho. Você. Aqui. Ó, foi. Isso aqui é para o ventilador e o daqui é acho que da lâmpada. Eles demoram para fazer essas coisas. Yeah. Isso aqui pegar a faca é difícil cortar, né, filho? Eu tô sem óculos porque não dá pra enxergar muito. Tô sem óculos, não dá pra enxergar muito. Porque deixei meu óculos lá embaixo. Lá em cima, no meu quarto. Vou ver se tá gravando aí. Tá gravando. Tá gravando, ainda bem.
esse aqui. Acho que esse aqui é aqui. Gente, não vai dar para ligar o ventilador porque tá sem luz aqui em casa. Aí, se voltar a luz, eu volto com outro vídeo. Ligando ele. Gente, não tem nem fita isolante. Deixa eu ver. Acho que não tem fita isolante. Faça isso aqui. Acho que hoje está fechado. Vou isolar bem esses fios. Cadê o... Nossa, cadê o negócio? Tava aqui, mano. Nossa, gente. Tesouro, tá esperando. Esperado não, né? Acho que esse aqui. Essa acho que é essa aí. Fio branco. Gente, vou deixar o vídeo aqui, acho que desliga aqui. É isso. Foi mal. Não sei, vai ligar. Acho que não vai ligar não. Tá sem luz. Se ligar, eu volto com o vídeo aí pra vocês.